Boa tarde. Muito boa tarde. 81 municípios enfrentam problemas com as chuvas no estado. 13 decretaram situação de emergência de acordo com a Defesa Civil. Mais de 100 famílias permanecem desabrigadas e um número superior a 200 em casas de amigos e parentes. As autoridades da área da saúde alertam para o risco da leptospirose, uma doença causada pelo contato com a urina dos ratos misturada com as águas. Nas Ilhas dos Marinheiros e das Flores, em Porto Alegre, as últimas famílias atingidas pela cheia do Guaíba estão deixando os alojamentos públicos hoje. A Defesa Civil dá o suporte para a volta para casa. Vamos suspender com a brigagem, como já não tem mais água. As águas, hoje pela manhã nós fizemos uma vistoria pelas ilhas e a água não tem mais, está muito baixa, então elas estão retornando às suas casas. As próprias famílias querem voltar. Depois que a água baixa, ficam as poças, a sujeira e o barro. Além dos prejuízos materiais, o alerta é para a saúde, por causa do lixo e dos animais que aparecem com as enchentes. Na casa da dona Nelly, foram vários dias só saindo com água pela cintura. E ela viu de tudo. Muito, muito, muito rato. Muito rato. Se ela caminhava na água, era rato boiando, era tudo boiando. Aqui é horrível aqui. No posto de saúde, dias depois da volta para casa, começam a aparecer os casos de infecções de pele, gastroenterites, hepatite A. Mas uma das doenças mais perigosas é a leptospirose, transmitida pelo contato com a urina do rato. Os sintomas são parecidos com o de uma gripe na maior parte dos casos, mas podem ser mais intensos. A grande maioria dos pacientes são assintomáticos, né? Eles têm alguns sintomas muito leves, assim, de dor, uma febre e tem cura espontânea. Mas os pacientes que adoecem, eles podem evoluir para uma doença mais grave, como perda da função renal, comprometimento pulmonar e óbito. A Margarete teve que se mudar às pressas para a casa da frente ainda em construção, porque a dela ficou condenada. O filho, Manuel, de 2 anos, está impedido de brincar na rua por causa do risco de doenças. Mas ela admite que nem sempre usa proteção na hora de fazer a limpeza. Quando tem, sim, né? Quando a gente não tem, a gente vai só na coragem mesmo. A gente vai sem luva, sem bota, vai limpando conforme a gente pode. A Vigilância de Doenças Transmissíveis do município emitiu o alerta e os serviços de saúde estão nas ruas para orientar a população para a prevenção. Ter o contato direto com a lama, de utilizar luva, utilizar bota. E se não tiver isso à mão, colocar 2 sacos plásticos, né? Vedar, né? Impedir o contato direto, isso é fundamental para que não tenha o contato direto. Se isso for impossível, ficar atento a sinais e sintomas, né? Ainda são sentidas as consequências das fortes chuvas na região central do estado. Mais de 40 famílias chegaram a estar abrigadas no pavilhão da Fena Ros, em Cachoeira do Sul. Mas desde ontem, o número vem caindo. Centenas de pessoas sofrem na periferia da cidade com as cheias. O fenômeno das enchentes tem se repetido desde 2013. Só no ano passado, os problemas relacionados ao clima geraram um prejuízo superior a R$ 8.400.000 para o município. Na região central, sol com muitas nuvens e pancadas de chuva à tarde e à noite. Em Santa Cruz do Sul, as marcas ficam entre 19 e 26 graus. Em Santa Maria, tarde chuvosa. A máxima chega aos 26. Em Cachoeira do Sul, tempo fechado e chuvoso. Mínima de 18 e máxima de 24 graus. Operação Avante da Brigada Militar está completando 6 meses de atuação. E para avaliar os números da operação, foi realizada uma entrevista coletiva nesta manhã na sede do Comando-Geral da Brigada Militar em Porto Alegre. Na entrevista coletiva foram apresentados os resultados de 2 operações da Brigada Militar, a Avante Geral e a Avante Centro.
A Avante Geral tem pouco mais de 8 meses e foco em Porto Alegre, se estendendo até Novo Hamburgo. Durante o período, foram feitas 443 mil abordagens. Mais de 5 mil pessoas foram presas. Foram apreendidas 570 armas, 13 mil munições e 571 quilos de drogas. Na Operação Avante Centro, as ações se intensificaram na região central de Porto Alegre, por onde circulam cerca de 550 mil pessoas por dia. O foco foi a repressão a roubos a pedestres, comércio e no transporte coletivo. De maio até agora, foram efetuadas 641 prisões. Foram apreendidas 44 armas, 82 munições e mais de 2.500 quilos de drogas. Essa operação é muito importante, os resultados estão aí, estão comprovadamente positivos. E nós queremos estender essa operação, provavelmente a partir do ano que vem, para outras tantas cidades do Rio Grande do Sul, as grandes cidades, as regiões do Rio Grande do Sul, aqueles 21 municípios do Rio Grande do Sul que detêm 85% da criminalidade. Na entrevista coletiva, o secretário também falou sobre a situação carcerária do Estado. Hoje pela manhã, diversas viaturas da Brigada Militar aguardavam em frente ao Palácio da Polícia para registrar a prisão de criminosos. Sem vagas nas delegacias e também nos presídios, os presos aguardavam algemados nas viaturas. A situação mobilizou a Associação dos Servidores da Brigada Militar. São no mínimo 10 viaturas, no mínimo 30 policiais militares que estão guardando preso por uma falta de eficiência do governo do Estado, que não abre vaga no sistema penitenciário. Só que isso nunca aconteceu na história da Brigada Militar fazer a guarda de presos. Isso é responsabilidade da SUSEP. Nós vamos examinar todas as questões que envolvem o sistema prisional no Rio Grande do Sul e o governo vai agir, sim. O sistema prisional, infelizmente, no Brasil, ele regenera muito pouco e mais, é um depósito de seres humanos e uma fábrica do crime. O Ministério Público Eleitoral, com o apoio da Brigada Militar, cumpriu nesta manhã em Ijuí, na região noroeste, 6 mandados de busca e apreensão. Esta é a segunda fase da Operação Caixa de Pandora, que investiga corrupção eleitoral praticada por candidatos a vereador no pleito deste ano no município, por meio de doação de vales combustíveis em troca de votos. Com os elementos colhidos na primeira fase, o Ministério Público identificou a eventual compra de votos também por meio da distribuição de ranchos e cestas básicas. Na primeira fase da Operação Caixa de Pandora, uma pessoa foi presa. Manifestações de comunidades indígenas bloquearam nesta manhã trechos de 2 rodovias federais no norte do estado. Os atos se concentram na BR-285, na cidade de Gentil, e na BR-386, em Iraí. Os protestos são contra uma portaria do governo federal que ameaça a autonomia da Secretaria Especial de Saúde Indígena e torna as aldeias dependentes de decisões do Ministério da Saúde. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, 50 indígenas se concentram no protesto que ocorre na BR-285, no trevo que dá acesso aos municípios de Gentil e Água Santa. A cada 1 hora, os índios liberam o tráfego e permitem a passagem de veículos. Já na BR-386, em Iraí, o bloqueio foi total até o meio-dia, próximo à ponte que faz divisa com Santa Catarina. A fila de automóveis que ficaram presos no bloqueio passou de 4 quilômetros de extensão. Por lá, cerca de 300 índios participam da manifestação e prometem voltar a bloquear a rodovia a qualquer momento. Mais de 58% das rodovias brasileiras apresentam algum tipo de problema de pavimentação, sinalização ou geometria da via. É o que aponta estudo divulgado há pouco pela Confederação Nacional do Transporte. A pesquisa avaliou quase 103.300 quilômetros de estradas. Desse total, 6.487 quilômetros foram consideradas em péssimo estado.
No Rio Grande do Sul, entraram em vigor na madrugada de hoje as novas tarifas nas praças administradas pela Concepa na BR-290. O reajuste de quase 9% foi autorizado pela Agência Nacional de Transportes Terrestres, com base na variação do índice de preços ao consumidor amplo. Com isso, o valor nos postos de Santo Antônio da Patrulha e Eldorado do Sul passa para R$ 13,80. Já na Praça de Gravataí, o pedágio sobe para R$ 6,90. Auditores fiscais da Receita Federal do Brasil permanecem em greve pelo terceiro dia consecutivo em Porto Alegre. Os auditores se encontraram com o superintendente da Receita Federal no estado, Paulo Renato Paz, para relatar a situação da categoria. Os profissionais querem a aprovação na Câmara dos Deputados do texto original do projeto de lei 5.864 de 2016. A proposta reestrutura a carreira de auditoria e institui programa de modernização e eficiência do órgão. Amanhã ocorre a Assembleia Geral na sede da Delegacia Sindical da Capital sobre a continuidade da paralisação. Taxa de desemprego sobe pelo segundo mês consecutivo na região metropolitana de Porto Alegre, de acordo com uma pesquisa da Fundação de Economia e Estatística. Os dados mostram que a taxa de desemprego total passou de 10,7% em agosto para 11% em setembro. E o número total de desempregados foi estimado em 211 mil pessoas, 7 mil a mais em relação ao mês anterior. Conforme os pesquisadores que realizaram o levantamento, esse panorama é o resultado de uma queda na oferta de novas vagas em relação ao número de pessoas que passaram a procurar um emprego. As informações foram captadas pela pesquisa de emprego e desemprego da Fundação de Economia e Estatística na região metropolitana de Porto Alegre para o mês de setembro de 2016. Lideranças de entidades que representam produtores de uva, cooperativas e indústrias vinícola reivindicam o preço mínimo da variedade Isabel a R$ 0,92 o quilo. A proposta foi apresentada na tarde de ontem durante encontro com representantes da Secretaria de Política Agrícola do Ministério da Agricultura e da Companhia Nacional de Abastecimento. Após a definição do preço, que representa 18% a mais que o valor pago na safra anterior, a decisão será encaminhada ao Conselho Monetário Nacional. A previsão é de que seja publicado no Diário Oficial até o final de novembro. Na Serra Gaúcha, tarde e noite chuvosas. Em Caxias do Sul, mínima de 19 e máxima de 25 graus. Em Passo Fundo, tempo encoberto com pancadas de chuva. A máxima também chega aos 25 graus. Na região noroeste, muitas nuvens e chuvas periódicas. Em Ijuí, mínima de 18 e máxima de 24 graus. Veja daqui a pouco, campanha reverte recursos para a instituição que atende 190 crianças carentes com deficiência. E em instantes, desalinhamento da coluna vertebral. Escoliose afeta 3% da população brasileira. Porto Alegre, quarta-feira com muitas nuvens, curtos períodos de sol e pancadas de chuva. A temperatura varia de 19 a 24 graus. No Vale dos Sinos, chove à tarde e à noite. Em Novo Hamburgo, máxima de 27 graus. No litoral norte, ventos fortes do ciclone extratropical vão deixar o mar agitado na costa a partir de hoje. Em Tramandaí, máxima de 22 graus. Estacionou, doou. Esse é o mote de uma campanha do Praia de Belas aqui na capital. Quem visitar o shopping hoje vai contribuir.
Isso porque toda a renda que o centro de compras arrecadar com seu estacionamento vai ser doada para uma entidade beneficente. O que, que tu acha do valor do estacionamento? Alto. E se for para ajudar? Ajudo com o maior prazer. Pois pagar estacionamento nesse shopping da capital pode até doer no bolso, mas vai agradar o coração. Tudo que for arrecadado com a permanência dos carros hoje vai ser revertido para uma instituição social. O estacionamento tem capacidade para 2.500 carros. Acho legal, acho bom, porque o preço é bem alto, eu acho, então se vai para uma instituição melhor. Fico mais feliz até de pagar. A instituição beneficiada é esta, o Educandário São João Batista, na Zona Sul de Porto Alegre. Aqui são atendidas quase 190 crianças carentes, que possuem algum tipo de deficiência física ou intelectual. E para garantir a qualidade do tratamento, só a direção trabalha de modo voluntário. Os 40 funcionários são remunerados, por isso a folha de pagamento chega a R$110 mil por mês. Nós temos 14 fisioterapeutas, 4 pedagogas, 2 fonoaudiólogas, enfim, né, a estrutura é muito grande mesmo. Praia de Belas já faz isso aí mais ou menos uns 7 anos, então desta vez a nossa instituição é que foi agraciada com essa promoção, que é muito bem-vinda. Gente que trabalha para desenvolver crianças como a Juliane, de 10 anos. Portadora de paralisia cerebral, é assim, distribuindo sorrisos na piscina, que ela recebe atendimento. Para a mãe dela, a ajuda gratuita é fundamental. É muito importante mesmo, precisa bastante. Eles fazem um trabalho ótimo aqui, então, se as pessoas puderem ajudar, ser bem-vindo, né? Hoje, no shopping, não haverá isenção para aqueles 15 minutos iniciais. É que a cancela vai estar o tempo todo aberta para a solidariedade. E nesta quarta-feira, até a meia-noite, a emergência do Hospital Conceição está atendendo somente casos graves. Com capacidade restrita a 64 leitos, o GHC conta hoje com 135 pacientes internados. Devido à superlotação, a direção do hospital pede à população que só procure os serviços de emergência em casos graves. Os demais devem buscar outras unidades de saúde. A escoliose é o desalinhamento da coluna que provoca dor lombar e nas costas. Está presente em até 3% da população. Em até 85% dos casos, a causa da doença é desconhecida e a maior parte ocorre em adolescentes. No estado, um único profissional de Passo Fundo faz a cirurgia em crianças e jovens. A reportagem da UPF-TV traz os detalhes. Este casal de Santa Maria tem só a Tayane. Filha única, a menina nasceu com tumores benignos no lado esquerdo do corpo. Uma má formação genética que afetou a coluna. Com 14 anos, ela já passou por 12 cirurgias. Este ano, ela não precisou fazer nenhum procedimento cirúrgico. O tumor está estabilizado. Com escoliose grave e progressiva, a menina necessita de correção cirúrgica urgente. O que a gente procura é fazer tudo por ela, né? Tudo que for ao nosso alcance, a gente faz. Eu acordo, vou para aula, eu tenho que ter cuidado com a roupa porque marca as costas e meio que teve uma deformação e me incomoda bastante. Eu uso uma palmilha, por causa que eu tenho uma perna maior que a outra. E um dia após o outro. Essa curva tende a continuar evoluindo e vai causar problemas cardíacos, respiratórios e de dor na vida adulta dessa adolescente. Por isso que eu fiz esse laudo, eles vão ir no Ministério Público da cidade de Santa Maria, a família vai explicar e o próprio laudo diz que eu estou apto a fazer a cirurgia e aceito a fazer o procedimento pelo Sistema Único de Saúde, só que eles têm que conseguir a CISREG, né, comigo no nosso ambulatório. E eu acredito que em breve, logo consigo, nas próximas semanas, para a gente resolver. E o problema da escoliose pode ser grave como o da Tayane, mas também pode ser igual ao caso da Mariana. Ela nunca imaginou ou sentiu algo de errado com relação à coluna. Foi com 15 anos que ela descobriu que estava com escoliose. Eu fiz um gesto para buscar um objeto no chão e a minha mãe percebeu uma elevação na minha coluna. Aí, a partir disso, a gente foi investigar, marcamos a consulta com o doutor e foi diagnosticada a escoliose, então.
Para voltar à rotina normal de trabalho e estudos, Mariana demorou 7 meses. Hoje, com 25 anos, ela tem a escoliose como uma lembrança que passou e não volta mais. Mas a partir disso, foi tranquilo. Até hoje eu vivo uma vida normal. Na fronteira oeste, sol com muitas nuvens e pancadas de chuva à tarde e à noite. Em Uruguaiana, mínima de 17 e máxima de 22 graus. Tempo instável também em São Borja, onde a máxima chega aos 24. Em Alegrete, tarde nublada com chuvas periódicas, mínima de 18 e máxima de 24 graus. Veja a seguir. Mostra comemora os 80 anos de vida e 60 de carreira da artista plástica Zoravia Betion. Região da Campanha, pancadas de chuva à tarde e à noite. Em Bagé, mínima de 18 e máxima de 25 graus. Em Pelotas, períodos de nublado com chuva a qualquer hora, máxima de 23. No litoral sul, muitas nuvens com chuvas periódicas e vento moderado a forte. Em Rio Grande, mínima de 17 e máxima de 22 graus. Faltam 2 dias para começar a Feira do Livro de Porto Alegre. Na Praça da Alfândega, no Centro Histórico, muito trabalho para garantir os 100 espaços dos expositores. Eles vão ocupar 7 mil metros quadrados. 500 profissionais preparam os estandes e fazem os ajustes necessários para que a praça receba os apreciadores da literatura. Nos últimos anos, o evento chegou a receber mais de 1 milhão de visitas. Poeta do pré-modernismo, com traços do simbolismo, mas que ao mesmo tempo lembra características do romantismo, especialmente da segunda geração. Conhecido por juntar palavras complexas de cunho científico em suas obras. E será Augusto de Carvalho Rodrigues dos Anjos, popular Augusto dos Anjos, que em apenas um livro, e que na vida, em vida, publicou apenas um livro. Bom, quem vai falar mais dessa publicação é o apresentador do programa Tons e Letras da FM Cultura, Luiz Dil. Contigo, Dil. Boa tarde a todos. Hoje eu vou falar sobre Augusto dos Anjos, poeta paraibano que viveu entre 1884 e 1914. Frequentemente ele é conhecido como o poeta de um só livro. Eu saiu pela primeira vez em 1912. E o interessante é que esse livro já trouxe um sucesso muito grande, trouxe uma notoriedade muito grande ao poeta, embora a crítica não compartilhasse desse mesmo entusiasmo. As críticas se devem à sua poesia peculiar. O Augusto dos Anjos misturava um pouco de palavras do dia a dia, corriqueiras, com termos científicos, em composições um tanto mórbidas e até escatológicas, né? Basta a gente lembrar daquele verso que todo mundo já ouviu, né? Escarra nessa boca que te beija. Essa originalidade do Augusto dos Anjos também passeia por um certo pessimismo e também pela matéria perecível. A obra do Augusto dos Anjos, esse seu primeiro livro, E a sua poesia esparsa pode ser encontrada hoje num livro super bacana, esse aqui, né? Toda a poesia de Augusto dos Anjos, da editora José Olímpio. Esse livro vem acrescido de um estudo crítico bem bacana, bem profundo, do Ferreira Goulart. E vale lembrar ainda, destacar ainda, que esse antilirismo do Augusto dos Anjos acabou, de certa forma, pavimentando o caminho para o modernismo que chegaria alguns anos após a morte do poeta.
É isso, eu volto com vocês aí no estúdio. Maravilha, obrigado, Dio. Lírico Onírico é uma mostra do Museu de Arte do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, que lembra os 80 anos de Zorávia Betiol. A exposição recupera sua trajetória de 6 décadas dedicadas às artes. A exposição Zorávia Betiol, o Lírico e o Onírico, apresenta 150 das suas obras em variadas técnicas e temáticas e também registros do seu processo de criação. Logo na entrada, um retrato da artista feito pelo escultor Vasco Prado, com quem foi casada por 28 anos. Trabalhei em muitas direções relacionadas não só com temáticas diferentes, mas também técnicas diferentes, né? Aqui é uma síntese essa exposição do que eu fiz, e eu acho, e também muito trabalho e muito prazer, porque trabalhar com arte e cultura, para mim, é profundamente prazeroso. Gravadora, pintora, designer, arte educadora e ativista em diversas causas, por 20 anos, Zorávia desenvolveu obras no suporte têxtil. Entre suas referências, o mítico e o literário. A mostra dedica uma sala à sua interpretação da lenda Salamanca do Jaral. Como é que a gente pode localizar a figura da Zorávia junto aos artistas do seu tempo? A Zorávia, eu considero que ela seja uma das maiores artistas do Rio Grande do Sul. Talvez hoje a mais importante viva, né? Um dos destaques da exibição é a série Sentar, Sentir, Ser, que a própria Zorávia levou mais de 10 anos para concluir e mostra ela em situações cômicas refletindo sobre o tempo. Eu acho que a arte fala do nosso tempo, mas o tempo é ligado ao passado e ao futuro. E eu acho que eu me situo com coisas de passado e também coisas que apontam para o futuro. Nós voltamos amanhã. Você fica agora com o Plano de Jogo. Mais informações no Segunda Edição, às 7h15 da noite. Uma boa tarde. Boa tarde. Thank you.